Vem, cruzado, vamos ajudar ali, ó. Vamos ajudar ali a pegar uma água ali, ó. Vamos lá, pra lá, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vem, vem, vem. Pelo amor de Deus, ali, ó. Não querem trabalhar, meu. Os caras só querem comer, velho. Vamos ajudar lá, meu. Lá os caras estão precisando de água lá, meu. Porra. Só vi vocês comendo até agora, meu. Vamos ajudar a carregar água lá no barco, lá, ó. Olha aí os caras recusando o trabalho aqui, ó. Vai, preciso de correntes de pessoas aqui, ó. Porque o exército não ajuda em bosta nenhuma. Não tem aí, ó. Fugiram lá, ó. Estão fugindo do trabalho, bosta. Cara, olha que tristeza que dá pra ver, ó. Os caras chegaram comendo os lanches do pessoal. Não fizeram porra nenhuma e estão comendo lanche, ó. Desde que hora aí, meu? Então, desde que hora aí? Ó, vai bater, vai bater, vai bater. Que é o nosso exército brasileiro. Os caras foram numa missão de socorro em Nova Pau. Aí se perderam, não tinha nenhum batedor na frente, a carreta dos caras não tinha embreagem, o tanque não pegou em cima da carreta, os produtores tiveram que ir lá e socorrer o pessoal do exército. É vergonhoso, vergonhoso, vergonhoso. Imagina se tem uma guerra, pessoal. Vamos se esconder tudo embaixo da cama. Exército, ó. Vou passar esse meu caiaque aqui agora. Eu vou indo na frente ali se precisar. Famílias, daí eu ajudo vocês, tá? A diferença é o caiaquinho aqui. O caiaque de um civil fudido. E a estrutura do nosso exército brasileiro. Ali quem conhece que é o Nacional, ó. Eu tô na rua. Se tiver uma guerra, vocês estão fodidos. Porque o exército não tem coragem de entrar na água. Entraram e estão voltando. Enquanto isso, os jipeiros com o carro estão aí, ó, socorrendo o povo. Tá louco, velho. Olha, com quatro caminhões parados. Dá de barco parado aqui, ó. Ontem tava tudo funcionando aqui, gente. O pessoal entrando correndo com os barcos pra salvar. Cara, tá tudo parado os barcos aqui porque o exército tá ali fazendo uma triagem para os barcos entrarem. Gente, isso aqui é o fim da várzea, cara. Poder público, ó, tá aqui, olha aqui. Tá aqui os barcos tudo parado, o pessoal querendo entrar não pode entrar porque tem que fazer um... Só falta eles pedir carteira aqui, né, cara? Olha a quantidade de barco parado aqui, gente. Gente lá morrendo lá dentro e o exército ali levantando corda e proibindo as pessoas de entrar, gente. Isso é o fim, não tem ninguém da prefeitura, defesa civil, não tem ninguém. Tá aqui o povo querendo entrar aqui, cara, olha aqui. Olha aqui, gente, a quantidade de barco parado aqui, gente. Nós resgatamos mais de 4 mil pessoas e mais de 1000 animais, tá? O pessoal que tá aqui tá trabalhando incansavelmente. Eu queria deixar um adendo para vocês que todas as pessoas que estão trabalhando aqui, 90% são civis, são pessoas da comunidade, são gaúchos, irmãos, a gente se uniu, a gente já é um povo muito unido, tá? Luiz Fernando, desculpa te interromper, que a gente tá com... Esses dias eu estava pensando, na verdade, recentemente a minha cabeça vem estando entalada de coisas que eu preciso botar pra fora o mais rápido possível. O Rio Grande do Sul vem passando por um perrengue e tanto recentemente. E se você acha que eu tô falando da recriação do Reino de Atlântida, você tá errado. O problema a que eu me refiro tem nome e sobrenome. Júlio de Castilhos. Você provavelmente nem sabe quem é esse maluco, mas o seu legado, castilhismo, foi mais destrutivo para o nosso país do que o libelulismo e o marcosuaismo juntos. Muitos desastres aconteceram na história do Rio Grande, dessa vez sem duplo sentido com a situação que eles estão passando por lá. Mas acredite, esse cara que viveu 100 anos atrás tem direta relação com as nossas forças cagadas e essa vergonha que eles estão fazendo lá, ao invés de fazer o motivo deles serem pagos com o seu imposto. E só graças ao Paulo Cogos, que afasta qualquer um da ideologia a qual ele pertença no momento, que a gente não tem nego virando ANCAP em massa depois dessa abrupta inutilidade e completa escrotidão do Estado bostileiro e principalmente das suas forças mamadas presentes nesse momento de desastre que deveria ser de união. O Estado do Rio Grande, que levou as fronteiras brasileiras da costa da top regiões de estratégicas mais importantes,
importantes do continente já estava totalmente sucateado e com índices de churrascamento gigante, e agora está com quase metade do seu território chupado pelo mar. E acredite, esse desgramido é o culpado de tudo isso. Eu quero que você saia desse vídeo entendendo que toda a inércia que você vê hoje, aonde é mais importante pagar de democrático, de respeitador dos valores enquanto a população perece, é culpa desse maluco. Diferente do que eles querem que você pense, não. O problema do Bostil não é o bostileiro. Não é aquela coisa que os Tuga fazia com as pardinhas 500 anos atrás. E muito menos a nossa índole política ou até mesmo a nossa fé. A culpa de todos os problemas que eu mencionei e que controla toda a classe política e todas as oposições é de uma corrente de pensamento satânica que invadiu nosso país em um determinado momento da história. Július Prates de Castilhos nasceu, infelizmente, mas nasceu em alguma das vilas muito da insignificantes lá perto da cidade de Porra Alegre, no ano de 1860. Ou seja, o cara fazia parte daquela geração de jovens do final do Império, que nem sequer tinha visto o desastre da democracia no período regencial, e já se achavam capazes de mudar o mundo porque leu um livro de algum francês. Como todo intelectual medíocre, esse mano com cara de corintiano foi estudar na Faculdade de Direito de São Paulo, onde há alguns indícios que tenha sido lá que ele possa ter se iniciado nessas lojas muito da bizarras que, digamos que não vendem muitas coisas, e depois se juntou a vários outros lojistas, por assim dizer, que achavam que o Partido Liberal do Império não era tão liberal ou radical demais para as ideias deles, que então decidiram fundar o Partido Republicano Rio-Grandense. Se esse homem era o diabo, esse partido seria a sua Luísa Sonza. Inclusive, entre os traidores do país, é bom fazermos uma certa distinção. Existe aquela minoria que sempre defendeu uma república e que nasceu lá pro fim do Império, basicamente aquela gente insignificante que eram os tais fracassados que perdiam todas as eleições porque ninguém tava afim da república, num país em que seu imperador era literalmente o rei filósofo, esses eram os republicanos históricos. Porém, também existia aquela galera que é a galera que fez o golpe republicano propriamente dito, que entre ser liberaloide, membro de lojas bizarras e cornos, na maioria das vezes eram os dois, e principalmente por representarem os interesses das oligarquias que estavam insatisfeitas com a libertação de baianos em massa, fizeram o golpe contra a futura imperatriz. E depois, na Constituinte, no período posterior, já na República Velha, você vai ter um embate entre essa galera que defendia a República porque eram republicanos, os republicanos históricos, e a galera que era monarquista até ontem, o dia anterior ao dia do golpe, e mudaram porque saíram com o bolso cheio de dinheiro e chifres vingados. Os republicanos adesistas. E entendido isso, você que me pergunta, Rafukes, por que precisamos separar o joio do outro joio da cornice brasileira? E eu lhe respondo, meu caro Jorge, entre os republicanos históricos, você tinha duas vertentes principais. Spoiler, as duas eram ruins. Mas entre os republicanos históricos, você tinha aqueles que defendiam uma república liberal, mais jacobina ou girondina, até aí vai pro gosto de cada um. E você tinha os republicanos positivistas, que no Perfeitio ficou conhecido como castilhistas. O positivismo nasce de Augusto Conte, que foi aluno de nada mais, nada menos que Saint-Simon. Este homem lutou na Revolução Americana, depois na Francesa, mas depois descambou desse negócio de libelulismo, e assim como todo adolescente meio baitola de hoje em dia, ele aderiu ao socialtismo. Em especial ao socialtismo utópico, não que exista algum que não seja utópico, mas você entendeu. Isso só pra você ter uma ideia do currículo básico do cara que criou esse demônio chamado Augusto Conte. Diferentemente do que esses Nicolas Ferreira da vida dá a entender, esse negócio chamado positivismo é pior do que o libelulismo e o socialtismo. E pra piorar ainda mais, o país que mais aderiu a esse negócio foi o Brasil. O
positivismo fez a terrestrialização do pensamento primeiro que esses dois. Esse maluco pegou a teoria herética e condenada de 8 séculos atrás desse gordo chamado Joaquim de Fiore, que pra ele existiam 3 idades da história no desenvolvimento do mundo. Na primeira você teria o governo de Deus Pai, depois de Deus Filho e por fim, mas não menos importante, de Deus Espírito Santo, onde o mundo ia ser perfeito e todos esses milenarismos baitolas que adolescente gosta de ouvir. O Augusto Conte usou disso e adaptou para as 3 fases da humanidade, que estaria em perpétuo progresso: a fase teológica, a fase metafísica e por fim a fase positiva, onde a humanidade atingiria o seu ápice, aonde através do advento absoluto da ciência a humanidade abandona as suas superstições dessa coisa decrépita chamada religião, que só gerou pessoas extremamente atrasadas que nada entendem do mundo e dos fenômenos científicos. Na política, além de um desdém completo pelo sistema representativo, considera os golpes de Estado uma crise feliz. Augusto Conte, apesar de se originar da democracia liberal, a desprezava. Ele idolatrava atos autoritários. Júlio de Castilhos, no Brasil, chamava Conte de o mestre dos mestres. Castilhos tinha uma repulsa total a atos conciliatórios e apaziguadores. Idolatrava a violência. Para vocês terem ideia da maluquice, existe até hoje a Igreja Positivista, feita por esse pessoal como uma espécie de religião da humanidade para substituir o cristianismo. Bem semelhante ao que os jacobinos fizeram na Revolução Francesa com o seu culto da razão. Aonde na prática o Robespierre só se vestia de papelão e achava que virou Deus. Tanto Conte quanto Castilhos acreditavam que o problema do libelulismo era que atacar problemas políticos não levava a nada, quando na verdade o que devia ser priorizado era uma moralização dos costumes. Só assim as pessoas sairiam das trevas que a religião as impôs. Além de Castilhos, segundo Pereira Barreto, também um dos mais importantes a trazer essa doideira pra cá, afirma o seguinte: só a ciência, derramando por todas as classes opiniões uniformes, poderá trazer a uniformidade de governo. E não nos cansaremos de repetir, as mudanças de forma de governo que observamos na história são todas devidas à maneira diferente, porque nos diversos tempos o espírito humano encarou o mundo e o próprio homem. Só através da assimilação do espírito positivo por parte da sociedade, conseguir-se-á compreender qual é o sentido da evolução de todas as grandes épocas históricas. Isto porque a nova filosofia é a única capaz de explicar suficientemente o conjunto do passado. Mas a principal aplicação do positivismo enquanto verdadeira teoria da humanidade resulta de sua aptidão espontânea para sistematizar a moral humana. Para Júlio de Castilho, somente através de um aperfeiçoamento moral do homem, para bom entendedor meia palavra basta, seria este capaz de perceber cientificamente qual é o sentido daquilo que ele chama de racionalidade social, que se revela, como já disse, o mestre dos mestres unicamente perante as mentes livres dos prejuízos teológicos e metafísicos. Assim, essa pureza de intenções que o castilhismo admite nada mais é do que a corrupção total da moralidade. Getúlio Nargas é um fiel adepto dessa religião pagã, tanto que demonstra isso em 54, aonde ele demonstra uma empolgação quase religiosa em fazer cosplay de Veco, a ponto de sacralizar sua missão de governante e a declarar que chegou a imolar a sua vida, a fim de conservar a tão benquista pureza de intenções. Nargas implementa isso em escala nacional e hoje vemos o resultado, mas Castilhos tentou injetar isso na Constituição Republicana de 1891. Ele ninguém levou muito a sério porque ele é um intelectual medíocre. Então ele se imbui de, como um apóstolo, realizar isso no Rio Grande do Sul, que seria então o seu feudo pessoal. Já que naquela época os estados podiam ter suas constituições próprias, além da Constituição da União, aonde ele faz inimizade com Silveira Martins, que pra quem tem memória fraca é o cara que corneou o Deodoro, ou seja, o nosso maior herói nacional. Mas que também era realista e conciliador, diferente de Castilhos, que era idealista e centralizador. Eu não falei antes, mas a principal adição de Castilhos ao positivismo de Conte era a ideia de que a moralização da sociedade devia ser feita através da tutela do
do Estado. Esse era o instrumento principal do castilhismo, criando assim esse Estado inflado para cacete que a gente tem até hoje. É isto que o federalismo da Revolução Federalista, liderada por Gaspar Silveira Martins, quer dizer. Não o seu significado atual, mas de união e aliança entre os diferentes para preservar um bem comum. Por isso, algumas pessoas da Revolução Federalista eram até monarquistas. Algo mais semelhante ao Partido Federalista de Alexander Hamilton do que a um federalismo per si liberal. Castilhos, infelizmente, consegue vencer essa porradaria civil no Sul e implementa sua visão de mundo por quase toda a história da República Velha no Rio Grande do Sul. O que você pode ver demonstrado pela mediocridade desse estado frente a outros do mesmo período que Júlio de Castilhos governou, como Minas Gerais, que foi governada pelo monarquista e futuro presidente Afonso Pena, que eu já fiz vídeo aqui no canal, e que foi muito mais estratégico e inteligente do que Júlio de Castilhos, e trouxe muito mais bem e prosperidade ao seu estado e nosso país, porque ele não planejava mudar o mundo. Mas afinal, o que era essa moralidade que os positivistas barra castilhistas pregaram no Brasil? Se trata das virtudes republicanas, feita para substituir as tradicionais e decrépitas virtudes religiosas do tempo da monarquia. Por exemplo, não importa se Júlio de Castilhos fez uma guerra contra o próprio povo, não importa se Floriano Peixoto abriu o Brasil para que a Marinha Americana destrua a Marinha de seu próprio país, não importa se Nargas churrascava populações inteiras no Nordeste, ou que o regime republicano tenha feito campos bem concentrados para mandar certos grupos indesejados que questionassem o governo. Não importa até mesmo se Rui Barbosa destruiu a nossa economia com uma hiperinflação e que a República estourou as nossas dívidas externas, isso é irrelevante. O que importa é que você teve a abolição de privilégios de títulos e diplomas, como os títulos nobiliárquicos. Você teve o reconhecimento exclusivo do casamento civil, a proclamação do laicismo de Estado, do ensino leigo. Tudo bem que eles literalmente colocaram pessoas em regime de escravidão para construir a Versalhes Tupiniquim, mas a pureza castilhista baniu os cassinos, ou seja, uma moral totalmente laica, como eu já expliquei no vídeo sobre filantropia versus caridade, como são conceitos diferentes. Outra marca importantíssima nos dias de hoje é o total desprezo pela representatividade. Não essas coisas que hoje vocês chamam desse mesmo nome no Twitter, mas, por exemplo, você tem a extinção do municipalismo que existia na época do Império. Não importa se você mora na sua cidade há 5 gerações, você não tem que ter autoridade na sua região municipal. Quem sabe mesmo o que você quer é um burocrata lá daquela Versalhes extremamente feia. Agora, quando você ver o desempenho glorioso dos nossos pintores de meio fio, você vai saber o preço de existir uma instituição que só serve para atrapalhar. Se deixasse com a galera lá sozinha, sem recurso nenhum, que já tava dando o seu jeito, ia solucionar esse problema mais rápido do que chamasses incompetente. Qualquer país que adotou o positivismo fracassou. Herbert Spencer colocou isso na educação americana e foi rala abaixo. Hoje nós vemos a excelente educação dos Estados Unidos. É a isso que leva o lema da Ordem do Progresso. Uma organização que vai lá para socorrer as pessoas em situação calamitosa se perdem e as pessoas que deveriam ser socorridas socorrem a porcaria do exército. Meu Deus, eu não tenho mais esperança para esse país. Enfim, eu vou deixar no comentário fixado vários pics para vocês poderem doar para o Rio Grande do Sul, que tá precisando. Se você chegou até aqui, comente: Júlio de Castilhos destruiu o Rio Grande do Sul e o país inteiro. Ou também comenta: Milico Brocha. Acabou o vídeo!